também não servia para nada, nem sabia falar. Lá, garanto que tem pouso. Besteira continuar. Não vamos chegar nunca. Por aqui nós nunca que vamos chegar. Você é teimosa, gente. Tanta volta, não tem fim. Nós temos que ir pelo rio mesmo. Ia chegar meio-dia. Tô cansada de andar nesse areião.
anda, condenado diabo. Levanta. Vai chover. Deus queira. E a Virgem Santíssima também.
Olha, olhinho, minha linha. Linha. A casa é forte. O pasto é bom. Vão tudo engordar. O pasto é bom. Levou seu Tomás. Se largou-se no mundo como a gente. Será que ele carregou todos os trens junto? A bolandeira garanto que ficou. Será que a cama de couro ele levou? A bolandeira parou. Fazia gor de ver. Ah, parou sim. Macia, jeitosa, num canto da camarinha. Era tudo de melhor pro seu Tomás da bolandeira. E pro quê? Seu Tomás é que era homem de valia. Cheiro bom, seu Tomás falava bem, estragava os olhos em cima. Era só botar em ribo um pano rendado. Ficava bonita que nem um oratório. Do seu Tomás. Homem de leitura. Muita chuva. Disse sempre o que era certo. Nunca mais vamos dormir em cama de mesmo quando ia chover. Seu Tomás sabia fazer as coisas. Mas era muito arrasado. Não errava nunca em conselho. Pra arrumar a vida dos outros. Até nunca disso entendia, mas nem Tomás. Ele a seca perdoou. Eita, a fazenda velho, morreu sem seu Tomás, caprichoso. Sem a bolandeira. Um dia vamos ter uma cama de couro, igualzinha de seu Tomás. Não! Pode pegar seus picuá e fazer o caminho de volta. Não quero ninguém aqui. Thank you.
Já não disse pra ir embora? E é pra já, ouviu? Sou bom vaqueiro, e eu sim. Sou bom vaqueiro. Sirvo pra tudo. Talvez. É essa sua gente? Só isso? Aham. Tem mais a cachorra. Sou pra todo serviço. Como é a sua paga? Tô acostumado. Ganho um bezerro de 4 que nasce. É, na quarteação tá bom. Pode ficar. Eu sim, eu sim. Menina, vamos. Maiado, vai crescer, meu boizinho. Ha ha ha!
É 100 mil reais por cabeça. Oxê. Não tá bom, não? E eu sim. O patrão diz que é 100 mil reais por cabeça. Havia, havia. Sai, sai. O dinheiro dá para acertar as contas com o patrão. E com a sobra, a gente compra o couro para fazer uma cama igualzinha do seu Tomás. Se precisar, a gente gasta de menos. É, a gente gasta de menos. Vamos dormir em cama de couro. Vamos ser gente. Dia. Sente. Você quer acertar as contas hoje? Após careço de comprar... Quanto é que eu lhe devo mesmo? Bom, é... Quer dizer, é... Põe a caderneta. Tá lá na sala em cima da escrivania. Eu sei.
Me desculpe, mas tem de menos. Tá certo. O que a mulher disse é mais. Aqui tem erro na conta. A diferença é do juro. Não lhe emprestei dinheiro todo esse ano? Tem erro, não. Eu não. Mas a mulher tem miolo. Sabe fazer conta. Aqui tem de menos. Sua paga está aí. Não tem mais nada para receber. Isto não tá certo. Sou nego, não. Nego não tem nenhum aqui. Leve o seu dinheiro. E se não quiser, vá procurar emprego em outro lugar. Cabra insolente não trabalha comigo. Bem, bem. Não é preciso barulho. Foi palavra à toa. Me desculpe. Foi culpa da mulher, patrão. Eu não sei ler. A velha me disse, é tanto. Eu acreditei nela. Está bem, Fabiano. Vá trabalhar. Mas noutra não caio, não, senhor. Me desculpe. Eu sei dizer que a Chica do Manezinho corneou o cabra. Eu não sei disso. É um porco bem carnudo. Dei em cima dela, mas ela não quis nada. Já viu? Ei, moço. Ei, já tem a guia de imposto? Para vender tem que pagar imposto à prefeitura. Não sei nada de imposto, não. O porco é seu? É para vender? Então tem que pagar imposto. Mas isto não é porco, não, senhor. Isto é pedaço de porco. Não interessa. Se é para vender, tem que pagar imposto, seu cabra safado. Está me desacatando? Me desculpe, seu moço. Pensei que podia dispor dos meus troços. Não sabia desse tal de imposto. Pois fique sabendo. Não sabia que a prefeitura tinha uma parte do meu cevado. Mas como o senhor disse, está acabado. Levo a carne para casa, dou para a família. Posso comer a carne. Posso ou não posso? Tá conversando? Vai embora. Vamos, vamos, não suja a roupa.
Vote um. Quanto é? 400 reais. Por que é que vosso mecê bota água em tudo? Vamos jogar um 31 lá dentro? Isto é, vamos e não vamos. É conforme. Vamos. Desafasta, aqui tem gente. Senta aí. Quem vai nessa? Vai todo mundo? Aí. Passa aí. Eita! Agora. Baleia! Apanha mais uma. Apanha. Dá mais uma. Me dá mais uma aí. Mais uma. Vou ganhar. Perdi. Passou. Banqueiro, eita. Tá bom. Tá certo. Mais uma. Agora só. Você tá certo. Quatro. Vira aí. É bom. Quem vai? Eu tô aí. Olha aí, viu? 20. O moço ali não quer mais. Vai não quer mais. É. Espera aí, paisano! Vossemecê não tem o direito de provocar os que estão quietos. Desafasta, seu cabra sem vergonha! Então é jeito de tratar seus parceiros de jogo? Dar as costas sem dizer até logo? Lorota, eu tenho culpa de vossemecê esbagaçar seus possuídos no jogo?
Isso não se faz, moço. Eu estou quieto. Veja que mole quente é ao pé da gente. Filho de uma égua. Mamãe, cadê baleia? Não sei, sumiu. Baleia voltou, mãe? Meu pai. Desacatou a farda e me ofendeu na frente de todo mundo. E merece uma lição para não se meter mais a besta diante das autoridades. Tá certo. Passa longo, paisano. Ande! Cala a boca! Safado! Mofino! Escravo de gente! Ai! E a baleia, mãe? Sumiu. Sumiu? A vida lá está de tão mudado, como tem saudado, senhor e senhora. A vida lá está de tão mudado, como tem saudado, senhor e senhora. Aí vai ser. Segurar meu nervo. Não, meu velho. Cuidado. Não, minha filha. Nada demais, meu velho.
Chega, boa estrela, chega, boa estrela, chega, maravilha, chega, maravilha. Esse boa estrela, esse boa estrela, já tá todo dia, já tá todo dia. Vem cá, boa estrela, vem cá, boa estrela, vem cá, maravilha, vem cá, maravilha. Esse boa estrela, esse boa estrela, canta todo dia, canta todo dia. Eita, seu médico, agora que eu vou morrer, eu quero acabar. De casa. Já vai! Que vai você deseja? Avise seu vigário que eu quero falar com ele. Seu padre. Deus te abençoe. Quero que vó me cede ao doutor que eu vim buscar meu afiado. Horácio!
Por que é que você veio parar aqui, Fabiano? Nada não, tá se curando. Manda ele embora. Manda o homem embora. Avante, paisano. Monte, eu posso ir de peça. Então paga bem. Quer ir mais nós? Osso pelicosa, carne triada, osso rendido, três vezes salve. São Lifonso pelicosa, carne triada, osso rendido, três vezes salve. São Lifonso pelicosa, carne triada, osso rendido, três vezes salve. São Lifonso pelicosa, carne triada, osso rendido, três vezes salve. São Lifonso pelicosa, carne triada, osso rendido, três vezes salve. São Lifonso quilicosa, carne triada, osso rendido, três vezes salve. São Lifonso quilicosa, carne triada, osso rendido, três vezes salve. Pro inferno, pro inferno, pro inferno, pro inferno, pro inferno. Pro inferno, pro inferno, pro inferno. Tome. Deus lhe pague, vá com Deus.
inferno. É um lugar ruim demais. Ruim demais como? Ah. Bote o pé aqui. Arreda. Que é o inferno, pai. Como é? O quê? O inferno. É um lugar para onde vão os condenados. Cheio de fogueira, espeto quente. A senhora já foi lá? Já viu? Capeta ai, insolente! Ai, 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 ora, ai, já se viu. Ai, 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 ai. Baleia. Inferno. Espeto quente. Inferno. Lugar ruim. Inferno. Lugar ruim. Lugar ruim. Condenado. Onde é que tem espeto quente? Onde é que tem espeto quente? Inferno. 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 Vida desgraçada, infeliz. Que vida. Vida de bicho. Trabalha tanto pra quê? Não dá pra de comer? Agora já se viu.
ganha uma miséria e perde tudo no jogo. Era só o que faltava. É. Tá tudo secando já. Queria morrer para acabar com isso. Mugada. Nunca que vamos ter cama de gente. Era para economizar. Já tinha comprado couro, já tinha comprado a madeira. Só sabe falar. Quero ver. Sim, só queria ver. Quem trabalha aqui? Hein? Isso é o que é? Hã? Mas foi tudo embora com jogo e cachaça. Custou menos que o sapato de verniz. Sapato caro pra quê? Pra andar que nem papagaio? Mau sinal. O sertão vai pegar fogo. O sol chupa água e essas comungadas vêm buscar o que sobra. Elas querem matar o gado. É. Elas querem matar o gado.
francês bebe água. Bem. O gado passa sede e morre. Vocês matam o gado. Pegar fogo. Não adianta esperar. Vou levar a égua também. Você recolhe os boi perdidos por aí. Amanhã vem buscar o resto e acertar as suas contas. Eu sim. Quero tudo aqui amanhã bem cedo. Preciso fazer a mudança amanhã mesmo. Podemos não. Tem que recolher o gado bem cedo. Vamos mudar de manhãzinha.
antes que o patrão chegue. Vá buscar o bezerro da vaca laranja. A viagem pode ser longa. Baleia! Baleia! Vamos achar o bezerro? Alesada. Qual é o caminho da estrada, paisano? Governo é governo. Por onde? No fim da vereda à direita. Meu boizinho, temos que viajar.
Baleia! Baleia! Bora, baleia! Vai bulir com baleia, vai! Entra! Aí, direita! Vem cá! Vou matar a baleia!
vão para onde? Será que nós vamos viver como antes? Talvez. Quer dizer... Não era depende. Bom? Talvez sim. Talvez não. Talvez nós vamos encontrar um lugar melhor do que todos. Como não havemos de ser gente um dia? Gente que dorme em cama de couro. Porque havemos de ser sempre desgraçado. Fugindo no mato que nem bicho. Podemos viver como sempre, fugindo que nem bicho. Vamos ter de caminhar muito, mas as alpercatas são novas. Podemos caminhar muito tempo, ou não podemos? Podemos. Você está fornida para caminhar. Está forte. Uhum. Você está boa, pode andar muito. Não é muito, não. Com a mudança, vou emagrecer. Só vai sobrar osso. Bicho miúdo não pensa. Será dele. Um pouco mais eles botam corpo. Aí já vão poder vaquejar. Oxente, que ideia. Nossa Senhora que livre eles dessa desgraça. Vaquejar. Nesse mundão de Deus havemos de encontrar um lugar para nós. Nem que seja uma roça de pouca serventia, mas que dê para de comer o ano inteiro. Com os poderes da Virgem, a vida da gente vai mudar. Roça bonita, muito milho, muito feijão, fartura e sustância para os meninos se criar. Vamos ter vida nova, sem carecer da conta do gado, a se danar no mato feito uma peste. Depois, havemos de parar numa cidade grande. Vai ser tanta coisa para a gente ver, para esses olhos que só conhecem a desgraça. Os meninos vão para a escola, aprender tudo, ter saber, ler no livro, fazer conta no lápis que nem seu Tomás. Grandes coisas. Seu Tomás sabia muito, é. Mas quando botou o pé no mundo, se acabou no caminho. A leitura serviu para alguma coisa? Serviu? Não serviu para ele aguentar nem duas léguas. E quem é que vai andar sempre no mato, escondido que nem bicho? Um dia temos que virar gente. Podemos continuar vivendo que nem bicho, escondido no mato? Podemos? Não podemos, não.